Talvez alguém está dizendo assim: pastor, não é a coisa que eu mais quero, porque você não nasceu de novo. Mas hoje Ele chama você para nascer de novo e se tornar um só com Ele. Diga isso para Ele: tu és. Se ao teu lado estou, Segura em tuas mãos. segura em tuas Eu nada mãos, temerei. nada temerei. Vamos cantar no começo mais uma vez? Tu és a minha luz. Tu és a minha luz, a minha salvação. Me renderei. Você vai levantar suas mãos como se fosse um bem. Diga: se ao teu lado estou. Se ao teu lado estou, Diga para Ele: segura em tuas mãos. Eu nada temerei.
Vem Jesus. Jesus marcou o encontro. Alguém nessa noite que Jesus Cristo marcou um encontro com você. E é hoje a noite que você voltar para os caminhos do Senhor. Talvez alguém do seu lado que ainda não confessou Jesus Cristo como Salvador. Chame essa pessoa para trazer aqui à frente. Talvez alguém que está frio na fé hoje. Alguém que saiu da igreja e se afastou dos caminhos do Senhor. Mas hoje Ele está chamando você. Se está ao seu lado essa pessoa, diga com ela: eu vou com você. Eu vou com você à frente. Hoje é noite de voltar para os caminhos do Senhor. Onde está você que vai retornar para os caminhos de Jesus? Abandone tudo que for preciso agora. Não importa o que vai acontecer amanhã. Hoje tem coragem. Sim. Esse é o momento, aleluia. Já tem um jovem vindo aqui para Jesus. Glória a Deus, igreja. Olha o seu lado. Esse é o homem que precisa acontecer hoje. Olha e vê o jovem da nossa hora da igreja. É nossa casa, sempre que a nossa casa aqui para trás da igreja. Isso. Os jovens da igreja, dentro daquela hora, se faz, viu? Isso. Olha assim, a pessoa que vai voltar hoje. Olha você, Jesus está chamando, Jesus está chamando. Você vai valer a pena.